Oi, pessoal! No vídeo de hoje eu vou fazer um desenho bem simples, começando aqui pelo esboço. É um desenho de uma gatinha. Desenho bem com traços simples, facinho de fazer para você que está começando. Sou a Fátima, tudo bem com vocês? Bora desenhar! Pega aí o seu material, seu lápis, sua borracha, seu caderno de desenho ou um papel. E bora desenhar, né? Tá vendo que são traços bem simplesinho. Fez um, não é um, é um círculo meio assim espichado. Aí depois faz a parte de baixo do corpinho, ó, as perninhas, as bolinhas. São tracinhos bem simples, tipo um Uzinho para fazer a mãozinha, a outra mãozinha, né? É, são traços circulares, né? Que são simples de se fazer, né? Traços com curvas. Tá vendo? É tudo muito bem simplesinho, facinho de fazer. Para você que tá começando, é bom pegar uns desenhos assim, desenhos simples. Depois você vai, aos pouquinhos, fazendo desenhos mais elaborados, que tenha mais detalhes. E desse desenho simples, depois que você fez o esboço, você dá uma apagadinha e faz o. Aí você vai fazer, né, mais detalhezinhos no desenho. Aí é de acordo com o que você quer de acabamento no desenho. Você pode fazer uma coisa mais simples. Ou você quiser fazer uma coisa mais elaborada, cheia mais de detalhes, você pode fazer também. Agora, eu estou fazendo assim, como se fosse o pelo riscadinho, aí eu vou com o próprio lápis fazendo os traços de risquinhos, para fazer esse riscadinho, para dar uma sensação de pelo, né? Que o gato tem, aí eu faço no contorno de onde tem pelo no gatinho, né? Aí na parte do olho não precisa e nem no nariz, né? Mas onde tiver pelinhos, aí eu faço com tracinhos, né? A linha, né? Mas são desenhos bem, é um desenho bem simples de fazer para você que está começando a desenhar. É bem legal você começar com desenhos assim, né? E se você gosta desses tipos de vídeo, de desenho, de pintura, se inscreva no canal, que tem muito desenho legal, muita pintura legal, vídeos que você vai gostar muito. Então já se inscreva, deixa aí o seu like, não esquece de deixar o like para ajudar aí o canal. E compartilhe com outras pessoas que gostam de desenhar também, né? Ajudar aí o canal a crescer. Obrigado por vocês que já são inscritos. E os que ainda não são inscritos, eu peço que se inscreva no canal para ajudar, tá bom? E para desenhar não tem idade, não. Porque eu já passei dos 40 e continuo desenhando e desenho desde criança. Sempre gostei de desenhar. Tendo um lápis, uma borracha, um pedacinho de papel. E olha que quando eu comecei eu não tinha quase nada de material. Era isso mesmo só. Era até no caderno mesmo, às vezes da escola, pegava o cantinho do caderno, uma folha limpa e ia lá. Às vezes até na folha com pauta mesmo, porque às vezes não tinha um caderno de desenho, não tinha folhas de ofício, muita, né? É, tinha os que levava para a escola para fazer trabalho da escola, mas não podia ficar usando, né? Só para ficar desenhando. Aí, às vezes eu não tinha. Quando eu tinha, eu usava. Quando eu não tinha, eu usava a folha com pauta mesmo, mas não é o ideal, né? O ideal é folha sem pauta, a folha lisa, né? E hoje em dia o acesso, né, é muito fácil de você comprar as coisas, né? Apesar que aqui onde eu moro, esses produtos mais, né, de desenho, esses produtos melhores, aqui realmente não tem.
que eu não tenho, aqui não tem uma loja específica só para material de desenho, material artístico, não tem. Aqui só tem papelaria. Eu moro no interior, né? Eu sou do estado do Rio de Janeiro, mas eu moro no interior da região dos Lagos, na cidade pequena ainda, cidade de Guaba Grande, é uma cidade pequena. E eu não moro no centro também. No centro tem umas três papelarias ou quatro, né? Que tem material básico, né? De escolar, né? Material escolar básico tem. Agora, materiais mais, né, para próprio, só para trabalho artístico, não tem. Aí eu tenho que ir para outros lugares, aí tem que ir para Cabo Frio, Araruama, tem uma loja que tem umas coisinhas interessantes. Mas eu quase não vou, né? Então, quando eu compro alguma coisa, compro no Iguaba. Ou então tem que comprar pela internet, mas pela internet eu também tenho problemas, porque aqui onde eu moro é a zona rural, então não vem correio, nada disso. É complicado para comprar material. Aí teve até uma vez que minha filha comprou para mim um kit desses lápis, né, para desenho, né, que tem as numerações, aqueles que eu mostrei para vocês até no começo do canal. Minha filha comprou para mim, e também o estojo de aquarela ela comprou para mim. Isso e tudo ela comprou pela internet, porque aqui é difícil, não tem. Só tem o lápis de desenhar até que tem, assim, o 6B, eu já comprei na papelaria, o HB, o 6B. Mas tem coisa que aqui não tem. Só que, assim, o pessoal que mora na cidade grande tem mais facilidade, né? E tem lugar que tem. E conforme você tá começando a desenhar agora, você pode começar com um material simples mesmo. Depois, aos pouquinhos, você vai evoluindo o seu desenho, você vai comprando materiais melhores, até que. Porque o material, a qualidade do material influencia também no na finalização do desenho, no acabamento, fica muito melhor, né? Então, ó, aí eu já terminei o desenho da gatinha, agora eu tô só fazendo. É que eu não peguei a régua, aí eu tô usando. Não pego a régua, eu uso o material que tem. Aí eu tô usando, mas eu tenho que usar a régua, pessoal. Tá? Isso aí não indico que vocês façam isso. Usa régua. É porque eu não peguei a régua. Aí eu quis fazer uma margenzinha só numa lateral e fiz com a caneta borracha mesmo. Porque era só um detalhezinho aqui que eu queria fazer no cantinho, né? Escurecer um pouquinho mais. Mas é isso aí, pessoal, ó. Tá ficando assim. Esse desenho, no próximo vídeo, que agora eu comecei a fazer desenho também no digital. Eu botei um aplicativo do Ibis Point no meu telefone e eu fiz uma caneta para escrever, para fazer, né? Para treinar desenho no digital. E eu vou começar a fazer uns desenhos digitais, né? Arte digital. Mas vamos ver. Mas eu quero fazer com os meus traços, né? Então, eu tô pensando em pegar, por exemplo, esse desenho aí da gatinha que eu fiz. Eu vou pegar, vou tirar uma foto. Depois que eu tirar uma foto, aí eu vou pegar e vou passar pro digital e vou fazer uma arte digital com esse desenho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilha, deixa aí o seu like. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!